Este é o meu templo, mas parece muito mais antigo. Ei, aqui em cima! Quem são vocês? Um, SPD vermelho. Dois, SPD azul. Três, SPD verde. Quatro, SPD amarela. Cinco, SPD rosa. Super Patrulha Delta! Parabéns! Escolheram o solo dos meus ancestrais para serem derrotados! Hã? O quê? Ótimo! Prepare-se para a batalha! Vamos pegar! Eu invoco os ancestrais para aniquilar vocês! Espada de Kyoto! Isso sirva de lição! Adeus! Vejam! Ele sumiu! Sabe que levando a base Delta para o Japão, deixará a cidade de New Tech totalmente indefesa. Eu compreendo o risco. Não podemos permitir que Groom tome nenhum ponto do planeta. Sim, senhor. Preparando o modo de hipervelocidade da base Delta. Iniciando contagem. 5, 4, 3, 2, 1. Vou apontar para as gavetas. Não consigo acertar. Deixa eu tentar. Ah, eu fui atingido. Rangers, voltem para a base. Temos que unir poderes para derrotar Moroto. Sim, senhor. Abrindo o hangar de cá. Vamos voltar com eles. Preparar para a transformação. Megazord, comando Delta. Solicitando transformação. Robô, base Delta preparado. Rangers em posição! Portadores conectados! E desativados! Isso vai segurar essa lata velha! Senhor, os scans revelam cabeça azul pilotando o robô.